Quer dizer, você não vê, viu? Vem aqui. Allah Ta'ala está presente em toda parte. Allah Ta'ala não come, não bebe, nem dorme. Muhammad, Allah Ta'ala está onde? Panela? Agora, isso de panela, quem pode saber é mamãe, eu não sei. Alguém vai tirar isso. Panela? Homem não pega panela.